mais vídeo aqui no canal. E hoje eu vou tirar o X1 aqui com o Luiz e o Pedro Bonfim. Fala aí, galera, beleza? Beleza, criança. Vou tirar esse X1 nós três e mais algum amigo nosso. Pedro, tá lá em primeiro, Pedro. Ah, moleque doido. Eu tô chegando, moleque. Aí, só nós nove, véi. Eu tô chegando, moleque. Alisson, eu tô vendo você. Você tá com uma, K. Cadê o Rex? Você tava com uma K, né? Aham. Uhum. Aí eu consegui uma. Galera, foi o seu primeiro que consegui 10 pessoas pra jogar essa sala. É, daí saiu um bem na hora e a gente conseguiu. A gente conseguia 9, saía 3, a gente conseguia 8, saía mais 6. 6? Não. Daí só começou nós 3. Eu vou se juntar nós 3 e matar esse. Eu vou cair em lá em... Não, tem como não lugar certo, senão a gente vai ver tudo espalhado. Vamos cair em observatório. Vamos no observatório. Cadê o observatório? Eu já tô indo no observatório. Bora pro observatório, olha. Eu esqueci o nome. Eu vou trollar alguém. Não mato, não, sério. Não, humildade. Depois que vai tirar X1 nós três. Vem no meio do observatório, fica no seio. Eu tô no acelera aqui, beleza? Vem bem no meio aqui do observatório. Ah, você que tá pulando ali? Vem aqui no teto, aqui, ó. Eu tô aqui. Eu tô no celeiro, Para, eu não dei tiro. Eu tô aqui em cima. Eu vou descer lá quase. Eu tô no celeiro. Levarde? Vou tirar um soco ali. Pedro, onde é que você tá? Vem no celeiro, Ô, 500 livros. Celeiro onde? É só você embaixo. Ai, tem um cara aqui, Sou eu, tô aqui. Nossa, veio o Miri. Nossa, mano. Eu preciso de uma W, mano. Eu também preciso de uma W, velho. Achei. Pronto, duas W. Agora sim. Cara, para de falar besteira. Esqueceu que estão gravando? Cara, tem um cara pegando o bagulho de vocês. Onde? Tem um carro branco. Eu. Ah! É você? Duas W agora. Manda aqui a zona de lançamento, beleza? Beleza? Mas onde é que você tá? Aqui é o observatório. Mas eu nem tô em observatório. Vem aqui, louco. Desce você, nós vamos pegar a zona de lançamento, eu e o Pedro. Eu também. Pô, sério, eu que vou aí. Vai lá no observatório. Então vamos lá. Eu já usei, o negócio. Vamos pra hangar. Eu já usei aqui. Onde é que você caiu? Lá em Bima. Lá em Bima? Calma, é lá pra Bima, então. Onde você está? Quem que deu bala? Nossa, Pedro, você tá certo se meus contos. Nós tu tinha que ter vestido a camisa de ouro pra saber quem que é quem, né? Eu não tenho não, medo. Não, mas eu tiro com o Luiz e deu. Nossa, cara, eu caguei aquele menino. Agora você vai falar aí, você não? É, eu que tô andando aqui com... Eu tô... Ah, lá vocês dois. Tô com a minha bateria, preciso colocar carregar. Me dá a couve aí. Eu fui o primeiro que vi e eu fui o que tirei primeiro 150. Alguém viu? Oh, na moral, quem que... Oh, quem veio o carinha primeiro já... Deixa aqui pra ele. Se eu chamar atenção, mais dois tira X1 só nós, beleza? Uhum. Mas já vai se afastar um pouco e tal. Eu acho que o Otávio já morreu. Eu também acho que o Otávio já morreu. Ô, Luiz, desce aqui, Nossa, velho, sai daqui. Nossa, é o Alisson, velho. Eu caguei de medo agora. Vem aqui, vem aqui me dar um bom. Na cabeça. Tá bom, não mesmo? É, mas... Ah, eu tenho que dar na cabeça, mas não dá na cabeça. Não. Na cabeça. O que é, Luiz? Vem aqui. Minha cara.
milhão. Oh, eu tenho certeza que o Otávio tá camperando. Vem aqui, vem aqui. Você já não morreu? Tá, eu tô indo. Vou pegar a tirolesa? Tá, você que tá correndo pra ir na casa de verde? Eu tô indo na tirolesa. Alguém tá se abaixado? Eu tô indo pra... Nossa, velho, quase tirei no Pedro aqui. Eu tô pegando tirolesa. Vamos pegar a tirolesa antes. Eu tenho tirolesa. Puta, diabo, tô indo pro maldade. A gente só precisa matar nós dois, mais dois, cara. Quer tirar os dois agora ou depois? Depois, vamos matar os dois e aí a gente... Onde? Eu travei! Já avistei. Olá! É você, Pedro, que tá subindo o morro? Não, é eu. Não tem outro cara subindo o morro, sai daí! Ah, já achei! Que número que ele é? Matei? Boa! Nossa, velho, eu jurava que era o Pedro! Calma, não é pra matar ninguém ainda. Vamos agora, cada um num lugar. Ah, é o Pedro lá no loot dele, né? É. Olha, eu vou pra cá. Outra ah, é você. Não, foi mal. Achei que era o... É só nós três agora. Pô, calma aí, ó. Tô indo. Calma, eu vou me separar. Falou, vocês. Calma aí, cadê vocês? Vamos aqui no meio aqui, ó. Não, agora nós três x1. É x1. Meu parceiro. Calma aí. Deixa eu ajeitar aqui. Calma. No três pode começar a tirar no outro, beleza? Calma, calma. Não, quando calma, cada um estiver num lugar posicionado bem. Eu tô no celeiro. Não, eu não tô bem posicionado ainda. Fala o lugar onde vocês estão, porque eu tô no celeiro, eu falei? Tô naquela escola. Você tá indo pra escola? Pera, deixa eu pegar a casa dos dois andares. Onde você tá? Deixa eu pegar a casa dos dois andares pra casa quebrada. Deixa eu usar aqui o... a minha fogueira. Casa quebrada? Olha, deixa eu ver onde tá todo mundo. Olha, eu tô indo lá pra casa do Leonardo, tá? Tá, eu tô naquele celeiro. Beleza. Pedro tá na escola. Suave. Eu tô suave, tem um final. Pedro, vocês tudo me dão uma bala. Eu tô de medo. Não, mas não é pra chegar. Eu tô dando caramba. Posso atropelar de carro monstro? Não. Pode carro monstro? Tá no celeiro, Alisson? Aham. Uhum. Coloca a cabecinha na janela. Não, pra chegar. Tem um posicionamento bom aqui pra me ver o Pedro. Calma, começa ainda não. Pronto, pode começar. Não, calma. Onde é que você tá da escola, Pedro? Tô aqui atrás. Tu tá onde? Não, não dá no teu lado. Pronto. Ô, não pode vir na casa um do outro, beleza? Valendo. Beleza? Yeah. Só quando sobrar dois e pode ruxar. Tá W. Painful scars, in fact, I blast tasteful bars. In past, I back up my actions. Fact, don't ask, grab reactions. Jacked attack with every word. Then act like they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't boss, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you just freaked out. Keep ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now. Não vale vir pra cá, beleza? Ah, é, né? Fica bem chato, né? Quem tá me assistindo? Já tá seco?
Não, quando deu zero ali, eu vou te matar. Não conta. Não, não vou. Pegou? Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd. Cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Say it is, but I'm proud. No, I never had a doubt. Yeah. Tô travando. Calma, vamos passar. Uou! Bala chamou. Meu Deus. Ele é mais esperto na W, ele fica pulando. Quem diria que eu não tô pulando? Ai, que viado!